E vamos seguir com a informação? Olha esse caso. Um homem ateou fogo na própria casa após uma discussão com a companheira. A discussão ficou calorosa. Parece que o homem surtou e aí resolveu atear fogo na casa. Isso aconteceu no povoado Brasília, lá no município de Lagarto. Segundo informações da polícia, o homem obrigou a vítima a sair de casa e, em seguida, ateou fogo no sofá. As chamas rapidamente se alastraram pelo imóvel. Claro, a vizinhança toda levou aquele susto, atingiu ali quase que toda a parte interna do imóvel, mas o homem foi preso em flagrante. E de acordo com levantamentos policiais, o homem já possui passagem pelo sistema prisional por tráfico de drogas, inclusive estava utilizando tornozeleira eletrônica. Por sorte, a mulher já não estava mais dentro do imóvel, conseguiu sair ilesa de toda essa confusão, de todo esse surto do companheiro. Como eu disse, ele foi preso em flagrante. Que bom que a polícia foi acionada e que o flagrante foi feito.